Olá, crianças! Olá, família! Tudo bem com vocês? Espero que sim. A nossa próxima interação será uma fogueira. Nós iremos trabalhar essa semana a festa junina. Então, vocês precisarão de papel crepom, de tinta e de cola e o pincel. Então, bora lá comigo. Vocês primeiros colocarão cola numa folha. Uma folha não, no caderno de vocês. Aí vocês vão espalhar assim, ó, bastante. Olha como que eu espalhei, ó. E vão picar o papelzinho e colando, ó. Vão picar o papel, ó, pra fazer os troncos, ó. Viram picar. Olha como que o meu ficou. Ficou assim. Agora vocês precisarão da tinta amarela e vermelha. Essas cores foram no kit de vocês. Então vocês pegarão, vai passar a amarelinha primeiro na palminha da mão, ó, com o pincel. Ó, vai espalhar bastante na mão. Em toda a mão de vocês, ó. Olha aqui, eu pus tudo na minha mão. E passarão a vermelhinha por cima, ó. Ó. Depois que vocês passarem bastante tinta na mãozinha, vocês irão carimbar no caderno de vocês, ó, fogueira, ó. Olha como a minha fogueira ficou. Olha, que bonito. Olha, qual que é a primeira letrinha da palavra fogueira? É o F, então bora lá tentar fazer. Olha como que o meu F ficou. Olha, espero que vocês tenham gostado dessa atividade. Então, fico aguardando fotos e vídeos dessa atividade. Um beijo, professora Juliana.